Salve, salve, galera! Vamos nessa resolver mais uma questão da prova da UPE do SSA 2 de 2022, tá certo? Uma questão que nós sabíamos que iria cair algo envolvendo a lei de Snell, porque sempre caiu, tá? Não é a primeira vez, nem será a última vez que esse tema cairá na prova do SSA. Então, você que vai fazer a prova, fica ligado, porque provavelmente, mais uma vez, vai cair uma questão envolvendo a lei de Snell. O que varia é que, às vezes, eles colocam com reflexão total, que não foi o caso desse ano, tá? Esse ano, a questão de reflexão total foi uma questão teórica, tá bom? Então vamos embora resolver essa questão. A questão fala assim: um raio luminoso proveniente do Sol incide em um ângulo θi de 30 graus em relação ao normal, no ponto A, sobre uma placa de vidro de espessura 2 vezes 2 elevado ao meio. Esse 2 elevado ao meio é 2 raiz de 2, tá? Coisa já da UPE. Índice de refração 3 meios de uma mesa de jantar. A figura mostra apenas o perfil. Qual é a distância x em centímetros para que o raio luminoso atinja o vértice B da placa de vidro? Bom, o que você tem que entender é que a gente vai trabalhar para achar esse x e junto com esse D, a gente vai trabalhar esse triângulozinho retângulo. Então, se eu achar esse ângulo aqui que eu vou chamar de θR, eu vou dizer que a tangente de θR vai ser x sobre d, onde a tangente de θR vai ser o seno de r, que eu vou encontrar pela lei de Snell, dividido pelo cosseno de r, que eu vou encontrar por uma transformaçãozinha trigonométrica que eu te mostro daqui a pouquinho. É só ficar comigo até o final. Então, a nossa finalização será assim. Mas a gente vai começar essa questão pela lei de Snell. A gente vai começar achando esse θR aqui, fazendo n do ar, seno de θI, n do vidro, seno de θR. N do ar, 1, θI é 30 graus, o seno é 1 meio. N do vidro, 3 meios, 1,5 eu vou botar 3 meios para poder cortar, vezes o seno de θR. Isso aqui já me faz encontrar que o seno de θR é igual a 1 terço. Primeira bronca resolvida. O que é que eu vou fazer agora? Eu disse a vocês que ia fazer uma transformaçãozinha trigonométrica, e é isso que eu vou fazer. Que transformação trigonométrica é essa, prof? Seno ao quadrado de um ângulo mais o cosseno ao quadrado de um ângulo igual a 1. Seno de R é 1 terço ao quadrado mais cosseno de θR ao quadrado igual a 1. Cosseno de θR ao quadrado, não é θR ao quadrado, é seno ao quadrado de θR. Deixa eu só apagar isso aqui para não ficar mal entendido, tá? Quem está sendo elevado ao quadrado aqui é o seno desse ângulo, e não o ângulo. Custa nada botar assim, porque vai que dá confusão com o professor de matemática depois, sabe? Professor, você ensinou uma coisa errada para meus alunos, ó. Confusão da gota. E eu, do jeito que sou nervoso, vou logo xingar, enfim. Vai ficar 9, aqui vai ficar 9 menos 1. Cosseno ao quadrado de θ vai ser 8 nonos. Cosseno de θ, quem vai sair da raiz aí do θR? Exatamente, o 3. O 8 não tem raiz exata, fica 2 raiz de 2 sobre 3. Bom, com o valor do cosseno de R encontrado, de θR encontrado, aí eu vou lá para aquela expressão que eu já tinha colocado do seno sobre o cosseno e finalizo a minha questão. Seno é 1 terço, cosseno é 2 raiz de 2 sobre 3. X eu quero e D é 2 raiz de 2. Então, ó, eu vou cortar 3 com 3, 2 raiz de 2 com 2 raiz de 2. Então, o x vai dar exatamente 1. Gabarito, letra E. Para essa questão bem interessante da prova da UPE, tá bom? Então, se você tiver gostado desse vídeo, não deixa de se inscrever no nosso canal. Como eu disse para a gente, isso é super importante, você se inscrever, compartilhar o vídeo com os seus amigos, enfim, mostrar que aqui no Aprenda Física a gente resolve as provas da UPE, tá bom?
Forte abraço, até a próxima. Tchau, tchau.